E no último episódio, o Carlos Tevez foi oficialmente contratado pelo Corinthians. O argentino anunciou seu retorno e vem para se aposentar na equipe do Timão. Junto com ele, Romarinho também retornou ao Parque São Jorge e Paolo Guerreiro, autor do gol do título mundial de 2012, também está de volta. Então é isso aí, rapaziada. Estamos de volta para mais um episódio, episódio 5 da nossa Master League aqui com o Corinthians. Se você gosta dessa série, já sabe, né, mano? Explode o botão do like aí e apoia que tá tendo Master League dia sim, dia não aqui com o nosso todo poderoso Timão. Estamos aqui, rapaziada, e bom, tava lendo os comentários de vocês, né, eu li e respondi todos os comentários, porque, mano, vocês estão arrebentando nessa série. E tá, eu vi muita gente falando pra vender o Matheus Donelli ou dispensar o Walter, então eu tô em dúvida, eu queria ficar com três goleiros. Se eu vender o Donelli, ficamos com Cássio, Walter e Ivan, certo? Vi muita gente falando também pra me dispensar o Léo Santos, né, ou tirar a camisa dele e usar, acho que no Marcelo, se eu não me engano, e vocês não querem muito que eu venda o Camargo, porque vocês falam que ele é melhor que o Richard. Só que o Richard aqui tá como primeiro volante, né? Ele é o reserva do Gabriel. Então, não sei muito bem o que fazer. E vocês também querem que eu empreste o Arauz, né, rapaziada? E querem que eu venda o Bozelli. E me falaram que esse Matheus da avó é Matheus da avó, né? Então, se tiver certo, vocês deixem nos comentários. É da avó mesmo e aí eu não falo mais errado, show? E muito obrigado por vocês terem apoiado a vinda do Guerreiro, do Romarinho. Enfim, de todas as contratações que eu fiz. Eu fiquei muito feliz com o apoio de vocês. Então, pra ser bem sincero, Matheus Donelli eu não vou vender, rapaziada. Não quero vender ele. O Walter tá aqui pra ser vendido. Se eu receber uma proposta no meio da temporada, eu vendo o Walter e eu não vou dispensar ele, mano. Eu vou deixar ele aqui no elenco, tá? Porque se eu dispensar, ele vai ficar 6 meses sem clube. Então, melhor ele ficar aqui no clube recebendo o salário dele tranquilo. Então, o Walter fica. Então, a gente vai ficar com Cássio, Walter, Ivan e Matheus Donelli. Porém, Cássio é o primeiro goleiro, Ivan segundo, Donelli terceiro, Walter quarto. Eu tenho aqui, rapaziada, duas propostas então, né? Camacho vender pro Spartak Moscou ou Ângelo Arauz. Rapaziada, entre Camacho e Arauz, quem tem mais chance de jogar é o Camacho. Então eu vou recusar essa proposta aqui pelo Camacho e vou emprestar, na verdade, o Ângelo Arauz, beleza? E aí a gente fecha o período de transferências aqui nessa primeira temporada. E daqui 6 meses a gente volta a contratar. E Paulo Guerreiro é tido como o maior negócio da janela de transferências, hein, rapaziada? Show de bola, hein? Tá ok. Então vamos lá, rapaziada. Seguinte, lendo os comentários também, eu vi que muita gente quer o Romarinho titular. Então, Romarinho titular, eu vi que vocês também querem Paolo Guerreiro titular. Então, mano, Paolo Guerreiro vai ser titular. Deixa eu ver como é que tá a setinha. É, pelo menos nesse jogo aqui, eu vou deixar o Guerreiro titular. Então, o time titular seria basicamente Cássio, Dedé, Gil, Fagner e Marcelo, que perdeu o overall. Ele chegou com 86, já tá com 85. Gabriel, Cantillo e Luan. Tyson, Guerreiro e Romarinho. Esse time, mano, na minha cabeça, assim, ficou perfeito, tá ligado? E a gente ainda tem o time reserva com o Ivan, Marcinho, Gustavo Henrique, o Bruno Mendes e o Piton, né? Aí teremos aqui no meio-campo reserva, a gente tem Ederson, Ramiro e Vital. E aí tem Michael, Jô e Tevez, né? Mano, pra mim o time ficou mais do que perfeito. Vocês falaram pra vender o Bozelli, então recebendo uma proposta por ele eu vendo. Vou deixar o Jô aqui no banco e o Tevez tá aqui também, rapaziada. Agora a gente precisa decidir a parada das numerações. Seguinte, eu vi muita gente falando Carlos Tevez com a 10. Não, Carlos Tevez com a 32. Então eu fiquei muito na dúvida por conta da relação da camisa do Marcelo, né? Eu vi muita gente falando pra deixar o Marcelo com a 21, que seria o 12 ao contrário. É uma ideia muito, muito da hora. E aí o Carlos Tevez ficaria com a 10. Rapaziada, seguinte, Ivan camisa 1, Marcinho 2, Gustavo Henrique 3, Gil 4, Gabriel 5, Piton 6, e aí a gente fica Luan 7, Ramiro 8, Guerreiro 9. Vi vocês falando, ah, aposenta 9, que é do Ronaldo técnico, e dá 99 pro Guerreiro. Não, deixa o Guerreiro com a 9, tá? Então, por enquanto, Tevez fica com a 10, Tyson 11, Cássio 12, Léo Santos 13. O Léo Santos não vai jogar, né? Então, o que eu posso fazer? É dar a 13 aqui pro Matheus Donelli, rapaziada. E aí a 32 ficaria livre para o Carlos Tevez. E a gente dá a camisa 10 para o Marcelo novamente. Cadê o Marcelo? Acho que, mano, eu quero deixar a camisa 10 com o Marcelo, porque o Marcelo vai jogar mais que o Tevez. Eu acho um desperdício a camisa 10 ser banco. Então vamos deixar Marcelo 10, Tyson 11, Cássio 12, Donelli fica com a 13, o Bruno Mendes 14, Ederson 15. A gente fica sem camisa 16, Bozelli 17, Michael 19, Camacho 20, Léo Santos fica com a 21 mesmo, Vital 22, Fagner 23, o Cantillo com a 24, Richard 25, Dedé 26, o Walter 27,
O Natan fica aqui com a 29 mesmo, Romarinho 31, Tevez 32, o Matheus 33, temos Léo Natel com a 38, Bírio 39, Léo Pereira com a 43 e também temos o Jô aqui com a 77. Por enquanto eu vou deixar a numeração assim, tá? Qualquer coisa, ah, Brunelli, faz isso e aquilo, vocês deixem nos comentários que a gente faz quando a janela abrir novamente. O que nós temos pra fazer hoje, rapaziada, é enfrentar o CRB pela Copa do Brasil e teremos a estreia na pré-Libertadores contra a Laú. Então seria interessante ir com um time poupado aqui pra pegar a Laú. Puxa vida, hein, rapaziada. Bom, não tem muito o que fazer. Deixa eu ver a questão dos uniformes aqui, como é que estamos. Show, rapaziada. Vamos jogar de branco e preto. O CRB vai de vermelho. O time tá bom, mano. Não tem muito o que fazer, não. Eu tava pensando... Eu vou ir com o Romarinho. O Romarinho vai jogar o primeiro tempo. E aí, no segundo, a gente coloca ou o Ramiro... Ou não, o Ramiro não. Vai ter que entrar o Michael, beleza? Alguém no banco com a setinha azul? O Matheus Donelli. Mas ele não vai jogar, não, rapaziada. Na questão, eu vou deixar ele no banco aqui, tá? No lugar do Ivan, pelo menos. Show. Acho que é isso, rapaziada. Por hoje, eu tava pensando em dar uma chance pro Ivan nesse jogo aqui. Cadê o Ivan, mano? Eu tava pensando em dar uma chance pra ele nesse jogo. Aí eu vou com o Ivan. Ele tá com a mesma setinha do Cássio, né? Então não tem muita lógica fazer isso, não. Então esse é o time aqui mesmo, rapaziada. Cássio, Dedé, Gil, Fagner e Marcelo, Gabriel, Cantígio e Luan, Tyson, Guerreiro e Romarinho. Vamos lá pro jogo então, mas antes não se esqueçam, beleza, de seguir o Brunello nas redes sociais. Elas estão passando aqui, ó, Facebook, Twitter e Instagram. Segue lá que todas são Brunello K3. Lembrando, assim que minha página no Facebook bater 10 mil curtidas, provavelmente eu comece a fazer lives por lá. E claro, né, se inscreve no canal e ativa o sininho, não perde mais nada, porque tem vídeo aqui dia sim, dia não, e nos dias não eu tô vendo se eu posto alguma coisa também, beleza? Agora sim, o jogo. Vamos nessa então, bola rolou e a gente vai enfrentar aí o CRB do Léo Príncipe, né? Não sei se ele foi pro CRB por empréstimo ou ele realmente foi vendido, mas enfim, a bola tá rolando, o jogo tá valendo, vamos lá pra cima do CRB. O primeiro jogo foi 0-0, a obrigação nossa aqui agora é vencer em casa, né? Marcelo, calma, calma, jogada braba. Marcelo no Fagner, isso. Fagner no Marcelo, Marcelo cruza na área. Vamos, Romarinho! Vamos, rapaz! O gol é dele, Romarinho na estreia, na reestreia pelo Corinthians. Já mete um golaço aí, que passe do Marcelo, hein? O Marcelo é muito brabo, rapaz. Que é isso, Marcelo? Aí o novo time do Corinthians se cumprimentando. Vi que muita gente não apoiou muito o Tyson de capitão, mas galera, é por conta do Team Spirit. Eu queria que meu capitão também fosse o Cássio. Mas enfim, deixa o time, ó, golaço, evoluir um pouquinho mais e conseguir jogar sem o capitão inteligente. Aí a gente pode colocar o Cássio ou o Fagner de capitão novamente, beleza? Por enquanto, vai ser o Tyson. Cantígio, Guerreiro, Luan, segura essa bola um pouquinho aqui, Luan, devolvi, Guerreiro mandou de longe, que defesa! Guerreiro quer deixar o dele também, tá com inveja do Romarinho. A caneta que o Luan deu no rapaz! Marcelo, coloquei bola, Gabriel, Guerreiro, vai que esse gol vai ser teu, Luan, esse gol vai ser teu, Luan, na trave, eu não acredito! É louco, Dedé, até é monstro, vai, Romarinho, coloquei, bolaça, no Luan, driblou o goleiro, Luan! Agora ele vem, rapaz! Luan, o bravo tem nome, Luan é o Messi, rapaz! O Messi que é chamado de Luan argentino lá na Espanha, rapaz. Se liga. Joga muito esse Luan. O goleiro saiu só frau. Aquele cortezinho básico, seco e gostoso. Olha só que passe, hein? Romarinho tá jogando muito. Olha a bola. Aí o goleiro veio. Tomou. Eu pensei em mandar de cobertura, mas vocês estão ligados. Quem acompanha o canal há mais tempo sabe que toda vez que eu vou mandar de cobertura, eu mando a bola pra fora do estádio. Que em vez de cobrir o goleiro, eu cubro a arena. E é fim de papo na primeira etapa. Rapaziada, são quase 70 minutos aqui. Eu vi muita gente pedindo pra mim testar o Marcelo de meia, né? Só que de meia atacante... acho que é de meia atacante, mas não vai dar pra testar ele de meia, não. Eu posso testar ele de MLD aqui. MLE, na verdade, né? Deixa ele um pouco mais avançado e show. E aí eu tiro o Romarinho aqui e coloco o nosso querido Carlos Tevez, né? Aproximo um pouco o Tevez aqui do ataque.
e deixo ele de segundo atacante. Opa, peraí, deixo ele... Não tem como mudar a posição? Ah, já mudou automaticamente. Fechou. Então vou fazer só... Só vou colocar o Tevez por enquanto. Saiu o Romarinho, entrou o Tevez. E rapaziada, Romarinho, eu queria que ele jogasse até o final, mas como ele tá com a setinha pra baixo, corre o risco aí dele tomar... Acaba se lesionando, né? E olha o Tevez. O brabo já roubou a bola. Carlos Tevez. Que bolaça do Tevez no Guerreiro. Vamos, Guerreiro. Vamos, Guerreiro. Vamos, Guerreiro. E ele deixa o dele. Paolo Guerreiro. Vou fazer a alteração aqui. Acho que nem vou, rapaziada. Tem nem como fazer essa alteração aqui nesse time. Que passe do Carlitos no Guerreiro. Olha só, Romarinho, Guerreiro e Tevez estreando muitíssimo bem aqui pela equipe do Corinthians. A gente acabou tomando um sufoco danado lá no estádio do CRB, mas aqui na Arena Corinthians. E olha o Marcelo. Caraca, que pancada do Guerreiro. Eu falei, não, vou chegar pertinho, mandar de cobertura, cortar o goleiro de novo, até mandar de chapa. Mas, rapaz, no embalo que eu tava, irmão, mandei foi o fuzil mesmo com o Guerreiro, ó. Dominou o Guerreiro, deu toquezinho pra frente e a pancada. Toma, goleirão. Pega lá. Magno, colocou bola ali no Rafael Longini. Marca, marca, Gabriel. Boa, demorou um pouquinho pra trocar, mas eu consegui. Falta 15 minutos pro jogo acabar, rapaziada. Eu vou tirar o Fagner e colocar o Marcinho só pra ele sentir a atmosfera. E vou colocar também o Gustavo Henrique aqui no lugar do Gil, beleza? Marcelo, tá cansado, Marcelo, mas colocou bola no Luan. Ó, embaixo, Guerreiro. Mano, Guerreiro, travado, rapaz. Mas, rapaziada, eu só percebi agora que eu botei o Tyson de lateral esquerdo, mano. Eu achei que eu tinha feito a substituição. Me perdoem, rapaziada. Nossa, que vacilo, cara. Eu fui perceber agora, eu falei, por que meu capitão é o lateral esquerdo? Eu falei, mas eu coloquei o lateral esquerdo no ataque. Foi mal. Que chato. Mano, que tapa do meu querido Dedé. Tyson colocou no Tevez. Ele deixou dele, rapaziada. Carlos Tevez, que lindo. Ele deixou dele também. 4-0 aqui na arena. A gente engoliu o CRB. E destaque aí pro Marcelo, que jogou de ponta esquerda. O Romarinho fez gol, deu passe. Tevez fez gol, deu passe. E o Guerreiro que fez um gol. Rapaziada, olha só. Que passe do Tyson. E aí o Tevez? Quase que eu perdi, hein? 97 minutos, juizão. Você tá de brincadeira? Ó, Lima. Marcinho passou, bola na área. Cássio. Vamos, Cássio. Dá o estourão. Ó o estourão do Cássio. Certinho, meu Deus. Fim de papo. 4-0, rapaziada. Destaque pra Luan, Tevez, Romarinho, Guerreiro, mano, o time jogou um bolão. Classificados aí, rapaziada: Palmeiras, Cruzeiro, Santos, Corinthians, Vasco, Fluminense, Goiás e o São Paulo. Quem mais passou? Inter, Atlético Paranaense, o Bahia, o Grêmio passou também, o Atlético Mineiro, o Botafogo, Red Bull Bragantino e Flamengo. A gente vai enfrentar aqui o Santos, né? É, rapaziada, a gente já pega o Santos aqui na próxima fase, hein? Complicou um pouquinho, a gente pode pegar o Palmeiras na fase seguinte se passar pelo Santos, né? E, rapaziada, só mostrando pra vocês aqui, como eu falei, eu tô jogando no crack, tá? Alguns jogos tão fáceis, tipo esse contra o CRB, mas alguns jogos são difíceis contra o próprio contra o CRB no começo do episódio passado, mas quando eu tiver um pouco mais à vontade, a gente muda aqui pro Estrela, tá? Não vai demorar muito não, tranquilo? E a Conmebol Libertadores deste ano começou. Vencer este campeonato garante orgulho eterno, que comece a batalha. Só lembrando que o nosso Corinthians tá aqui na fase pré-Libertadores, né? Na vida real a gente caiu pro Guarani, mas aqui a gente pegou a Laú. Só que o problema é, a gente descansou 2 dias pra esse jogo, e aí tem esse jogo e descansa mais 2 dias pra pegar o Santos, e depois descansa 3 dias, rapaziada. Eu vou ter que fazer o quê? Mano, time titular, reserva, titular e reserva, ou eu faço o contrário? Reserva na Libertadores? Mano, rapaziada, sinto muito. Qual é mais importante, Libertadores ou Copa do Brasil? Então, né? E o primeiro jogo é lá no Chile, hein, rapaziada? Eu vou colocar o nosso uniforme aqui, que seja todo branco, né? A combinação nossa toda branca, pra gente ir pro Chile jogar, né? E ali vocês já viram o patch da Libertadores aqui do lado do braço e tudo mais. Como é que tá o time? Bom, o Gil não tá muito legal pra esse jogo, a gente vai com o Bruno Mendes.
Vou ter que confiar nele. Marcelo também não tá legal, porém o Piton não tá também. Ok, rapaziada, é basicamente isso, mano. Eu vou não, na verdade eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar com o Gil, beleza? E vou, mano, vou jogar com esse time aqui. E o meu time titular reserva vai jogar contra o Santos, que acho que o jogo é na Vila, né? Eu vou deixar o Bruno Mendes no banco aqui. Só Ramiro, Vital, João e Michael. Vou tirar o Michael do banco e vou deixar o Carlos Tevez, beleza? Tem mais alguém aqui com a setinha azul? Natan e Davó? Não, mas a gente não vai usar eles por enquanto, né? Acho que é isso, rapaziada. Esse é o time. Vamos lá, então, pra cima da Laú pela pré-Libertadores. Então vamos lá, rolou a Libertadores, rolou a bola na Libertadores e vocês viram, né, rapaziada? Como a gente tá jogando a Libertadores, temos aqui o patch da Libertadores, né? Aqui do lado a gente tem o outro patch também, que é o patch de campeão, o número 1, que é o número de Libertadores que o Corinthians tem. Caso a gente vença a Libertadores de novo, esse número muda pro 2. E como é Libertadores, o nome tá em cima e não embaixo, como é no Campeonato Brasileiro, beleza, rapaziada? Isso que eu queria mostrar pra vocês, graças a The Best, né? O patch que eu tô usando aqui, The Best, o melhor patch pro seu PC, o link tá na descrição. É só chamar eles lá no Facebook ou no Instagram e adquirir seu patch. Lembrando, exclusivo para PS, para PC, na verdade, me desculpem. Caramba, Luan, brigou pela bola, os caras se brigando ali. Luan, boa, tem que quebrar mesmo. Boa, Luan, a batida, Cássio! Vai, Gabriel na marcação ainda. Cruzamento, Marcelo tira de lá e o Corinthians afasta essa bola. Aranguiz. Bola no Henrique, a batida, Cássio! Firme o Cássio, valeu, goleirão. O jogo aqui tá um pouco mais complicado, molecada. Vamos no anel. A bola, Tyson. Ih, puxa a marcação, Tyson. Levou! Tyson pra fora, valeu. Bom, fim de papo na primeira etapa. O jogo tá complicado e a gente não consegue atacar. Bola rolando pro segundo tempo. Vamos lá, galera. A gente deu um chute com o Tyson porque eu forcei ainda, não era nem pra ter dado aquele chute. A Laú tá jogando muito, muito bem. Boa, Cantijo. Já tem amarelo e tá jogando muita bola, Cantijo. Vai ser expulso não, Henrique. Pra fora. O Cantijo tá com amarelo, rapaziada. Então eu vou acabar tirando ele e eu vou deixar o Ramiro ali mesmo, mano. Pra jogar. Na verdade, eu vou colocar o Luan pra jogar de MLG. Não sei se ele vai jogar bem lá ou não. Eu vou deixar o Tevez aqui de meia atacante. Beleza, rapaziada? Acho que por enquanto... E vou meter o Ramiro aqui na ponta direita. Por enquanto, só. Montijo. Vem chegar na equipe da Laú. Aranguiz. Só não deixa, só não deixa, só não deixa. Olha o Henrique de novo! E aí o gol da Laú, hein, rapaziada? Esse gol complica muito a gente. Tudo bem que o jogo é fora de casa. Então, vamos dar uma apertada nos caras e tentar fazer o gol, hein, rapaziada? Marcelo e Gil não tá muito bem. Eu vou tirar o Gil, mano. Colocar o Bruno Mendes. O gol foi em cima do Gil, né? Na verdade, foi entre o Gil e entre o Dedé. Aí não foi culpa do Gil, não, rapaziada. Foi falha na marcação. Um pouco minha, um pouco dos dois ali. Um deixou pro outro, o outro deixou pro um. E aí, 1-0. Avançar o time, mano. Prefiro tomar mais um gol do que ficar na defensiva. Guerreiro. Ó. Ih, passa. Vamos, Tevez. Vai, Tevez. Vamos, Tevão. Vamos, Tevão. Limpa a marcação. Carlos Tevez. Que defesa do goleiro. Boa, Ramiro. Roubou, roubou. Recuperou bem a bola. Ramiro. Toca ali. Ih, Luan. Cruza na área, Luan. A bola sobrou. Paulo Guerreiro. Ah. Viazejur. Tira essa bola daí, rapaz. Ô, o Tevez falhou, hein, Tevez. Que é isso? O jogo tá acabando. Vamos. Último ataque. Bora. Gabriel, acelera, rapaz. Bola ali no Tyson. Mais embaixo. Carlos Tevez. Tá passando ali o Luan. A bola é... Ah, o Luan, mano. O que que você fez, Luan? Domina pra frente, Luan. Eu até soltei o botão de correr pra você não dominar. Pô, Luan. Sacanagem, mano. Essa derrota foi brincadeira. Mas, ó, a gente não jogou tão mal assim pra ficar triste, né? Tipo, jogamos bem.
dá para reverter esse resultado na arena. E olha aí, junto com o Corinthians, temos o Santos também de brasileiro na pré-Libertadores, que ganhou do Everton, né, que era o nosso adversário no primeiro save. Boston e Vélez empataram em 2x2, Defensor e o Deportivo Cali ganhou de 4x1 do Defensor. Rotação do time, capítulo 1. Era sobre o que eu tava falando, ó, o Brunelli foi lá. Sei que a próxima partida não é das mais fáceis, mas precisamos pensar sobre o que fazer da rotação dos jogadores. Não dá para escalar os melhores. A única dúvida é quem vamos escalar. Cara, mano, o Brunelão vai dar um jeito aqui pro seu, Ronaldo. Se liga. Esse aqui é o nosso time titular, rapaziada. Seguinte, o time reserva, vou montar aqui pra vocês verem mais ou menos o que eu tô pensando. Vamos de Ivan no gol. Marcinho aqui de lateral direito. E na esquerda a gente vai de Piton, óbvio. Bruno Mendes e o Gustavo Henrique, certo? De volantão, eu acho que eu não vou jogar com o Richard, rapaziada. Tô pensando em... meteu o Ramiro de MLG aqui e o Ederson de volante. E aí de meio atacante eu deixo o Matheus Vital. Na ponta direita a gente vai com o Michael, de centroavante reserva, Jô. E na ponta esquerda a gente vai com quem? Eu posso meter o Ramiro ali na ponta esquerda, né, rapaziada? Na ponta esquerda reserva é o Léo Pereira, né, mano? Quase que eu esqueci do moleque. Léo Pereira ali na ponta esquerda. Basicamente a gente pode jogar assim, rapaziada. Ou pode deixar o Ederson de MLG, ou colocar o nosso querido Richard. Como é que vai estar? O Richard vai estar melhor para esse jogo. O Camacho também tá muito bem. Então, para esse jogo aqui em específico, eu vou de Camacho, beleza? E é isso, rapaziada, é isso, né? Tipo, o Ivan não tá muito bem. Então eu não vou arriscar ir com o Ivan para esse jogo. O Cássio tá azul, mas eu não vou com ele. Cadê o Donelli? O Matheus Donelli tá... Ah, tá. Eu vou com o Walter então, mano. O Walter vai aí porque ele tá com a setinha azul. Vamos priorizar o Walter. Beleza? Quem mais aqui tá bem pra esse jogo? Biro. Vou deixar o Biro no banco. Beleza, rapaziada? Vou deixar o Biro no banco aqui no lugar do... No lugar do Romarinho, beleza? No lugar do Romarinho, já que é ponta. E o Richard eu vou deixar no banco também aqui no lugar do Cantillo, rapaziada. E basicamente esse vai ser o time que eu vou mandar a campo contra o Santos, né? Walter, Bruno Mendes, Gustavo Henrique, Marcinho e Piton. Camacho, Ramires e o Matheus Vital. Posso até colocar o Ederson aqui no lugar do Ramires. Do Ramiro, mas não muda muita coisa. Então a gente deixa pra substituir no segundo tempo. Vital, né? Léo Pereira, Jô e o Michael. No banco a gente vai ter pra substituir Ivan, teremos o Richard, Ederson, tem o Biro. E eu vou tirar o Dedé aqui e vou colocar o Léo Santos, beleza? Pra caso a gente precisa substituir o zagueiro, a gente vai ter essas opções aqui bem legais aqui no banco de reservas, né? Então, basicamente é isso, rapaziada. No próximo episódio a gente vai fazer o jogo contra o Santos e de volta e a volta contra a Laú, né? Basicamente é isso que vai acontecer no próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Não se esquece, se você gostou, apoia deixando o like, beleza? Sei que muita gente nem chega aqui no final do episódio, mas não tem problema não. Eu vou ficando por aqui, valeu, falou, até a próxima. Eu fui e tchau!